imaginar que essa água aqui, olha, essa água aqui, ela tá limpinha, essa água, tá bom, Batoléia? Tá bom, Batoléia, tá bom. Atenção, essa água aqui vai simbolizar a água da vida, a nossa vida. É uma vida pura, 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 bem limpa, bem limpa, bem limpa. Mas aconteceu um problema. Sabe qual é o problema que aconteceu? Entrou no mundo algo que se chama pecado. Olha o que o pecado faz com a nossa vida, que está pura e purificada. Hoje é pecado. Olha só, pecado, Paulinho, olha só, pecado, o que que é? Pecado é tudo aquilo que a gente faz que desagrada a Deus, que atrapalha e prejudica a nossa vida. Olha só, aquela vida pura que a gente tinha, olha, trouxe poluição ao nosso coração, à nossa vida. Olha só. Olha só como que fica suja. Alguém quer ter uma vida suja assim? Eu não quero. Eu não quero. Mas, infelizmente, às vezes, a gente acontece de fazer isso. Sabe o que é pecado, Patolé? Olha só. É falar palavrão, falar mentira, desobedecer o papai e mamãe, cachorro, pagar periquito. Tudo isso faz algo que Deus desagrada, não agrada. Aí que vem, Patolé, aí que vem, Picolé, aí que vem o nascimento de Jesus. Deus, ele ama cada um de nós. Por isso, ele enviou aqui na terra o único filho dele. Deus tinha apenas um filho. Sabe o que ele fez com esse filho? Fez esse filho dele vir aqui na terra. Saiu lá do céu, onde morava um lugar tão bom, e vim aqui na terra. E olha só, depois que ele nasceu, viveu, ele veio e morreu em uma? Cruz. Em uma? Cruz. Em uma? Não ouvi? Cruz. Em uma cruz. Sabe por que ele morreu em uma cruz? No seu lugar. No meu lugar. No lugar do picolé. No lugar de cada um palhaço aqui. Era nós que era pra gente estar aqui nessa cruz. Mas ele veio, Deus mandou ele aqui na terra. Nasceu da Maria, que vocês aprenderam. Quem foi o pai de Jesus? José aqui na terra. Mas Deus me colocou na Maria. E olha só, o sangue de Jesus, quando morreu ali na cruz, foi derramado na cruz. Olha aquela vida poluída de pecado que aconteceu. Todos aqueles que acreditam no sangue de Jesus, olha só, a vida poluída, o que acontece? Olha, todos aqueles que creem no sacrifício de Jesus vai ter novamente uma vida mudada, transformada. Olha só. Só Jesus é o